pessoas aqui. Meu FNAF, mas ele ainda não está pronto. Eu sei, vai demorar um pouco pra ficar pronto. Deixa eu iniciar aqui, tem um negócio aqui. Oh my god, de novo isso, meu. Eu odeio essa propaganda. Ele ainda vai ficar pronto. Aqui está os extras que eu coloquei. Aqui vai estar 13 animatrônicas, não tem mais. Vai ter o hahaha, o assassino. O hahaha, ele vai ter a habilidade de pegar, mas ele não vai conseguir te pegar porque vai ter uma máscara. E esse daqui é o assassino. O assassino, né? Que sabe por que ele é chamado assim? Por causa que ele ficou preso dentro de uma roupa. Então ele começou a ser um animatrônico. E o fogo é um animatrônico, tipo daquele de Pig. Aquele de Pig, então. Esses são os animatrônicos. Eu só criei uma noite agora. Uma noite. Essas noites aqui foi criar. Nem essas noites nem funcionam mais, mas daqui funciona. Fiz até o jornal. Uau! A noite já vai começar. A noite começa. Acho que tá bugado meu negócio. Esqueci que eu tinha errado. Esqueci que eu tinha esquecido do script. Então esse é o aviso. Esse é o aviso. Assim tava fazendo o extra menu aqui. O extra. Aqui. Acho que eu esqueci algum script. Tá aqui todo o jornal. E todos os scripts aqui, meu. Não deixei nenhum, meu. Esse é nenhum? O jornal, né? Gente. Essa aqui, como vocês podem ver, é o Zug Nights, né? Que, tipo, eu não tinha criado. Eu não tinha criado assim o negócio. Aquela vai ser a mesma de PC. A mesma coisa. Tá, gente, esse é o aviso. Amanhã ele vai sair logo. Eu espero ter gostado do negócio.